gente, olha a diferença. Olha o brilho dessa lareira. Coisa mais linda. Olha a diferença. Aqui eu não passei, porque aqui eu vou finalizar ainda aqui, né? Eu deixei no carrinho. Eu tô na dúvida da... Eu vou passar um negócio aqui assim. Aí eu tô pra escolher na Shopee. Eu tô na dúvida da cor pra passar ao redor aqui, ó. Não é tinta, é sabe? É uma placa. Aí eu vou colocar em volta aqui, vai ficar a coisa mais linda. Antes de colocar aqui, né? Aí eu já passo também aqui nessa parte. Essa aqui já tem uma diferença, ó. Aqui pra aquela ali, ó. Olha que coisa mais linda que ficou. Olha só, gente, o brilho. Ó. Passei por tudo. Aí o cheiro é forte, sabe? O cheiro é bem forte. Mas em seguida sai. Ó o brilho. Olha a diferença que tava antes pra agora. Que coisa mais linda, né? Então, eu tô renovando, né, a lareira. Essa lareira é maravilhosa, gente. Ela é de canto, né? E ela é enorme, ela é bem grande. E aquece toda a casa. Ó, bem rústico. Eu gosto, gente, bem rústico assim. Então, só esperar secar, né, pra poder colocar as coisinhas, os enfeites ali. Depois eu vou comprar algumas outras coisinhas, uns vasinhos bonitos, né, pra colocar. Tem bastante coisinha na Shopee, né? Olha o tempo, gente, aqui na frente. As cadeirinhas estão tudo aqui. Só mostrando pra vocês, meu jasmim tá enorme, vai até lá em cima. Os passarinhos estão aqui, ó. Olha só. Olha, gente, como é que tá meu jasmim. Enorme. Assim também fica bonito, ó. Que isso aqui vai cair. Ó. Isso aqui perfuma mesmo. Tá lá em cima. Deixei as coisas aqui em cima. Olha como é que ficou, gente, a diferença. Agora sim, né, tá a mesma cor. Eu passei duas de mão. Ó, coisa mais linda. Passei aqui em cima também. Aqui falta mais uma. Só esperando secar. Essa parte aqui, gente, essa aqui eu vou deixar. Porque eu vou ter que fazer... Eu vou ter que acabar aqui, ó. Aqui é tudo tinta ali, ó. Aí eu comprei uma placa. Aí meu marido vai passar a massa aqui. Aí a gente vai colocar a placa. Eu já escolhi a cor, né?
A secagem demora um pouco, né? Então, depois eu vou colocar as coisas aqui em cima. Esperar secar bem. Aí depois, né, quando eu fizer o acabamento aqui, aí eu passo aqui também, ó. Vai ficar top, né? Aqui eu passei um pouquinho, ó. Ó a diferença que fica. Aqui, ó. Aí aqui é depois. Aí depois tem o vídeo completo, tá? Aí depois eu mostro pra vocês ela completa, com a placa aqui também, que eu acho bem legal. Bom, gente, outro dia por aqui, né? Então eu vou mostrar pra vocês. Gente, terminei a roupa. Vocês não sabem o que aconteceu. Meu marido ligou do trabalho e perguntando da bermuda dele, né? Que ele deixou R$ 200 na bermuda, gente. Ele botou a roupa pra lavar, né? Pra máquina pra lavar. E aí ele disse que deixou R$ 200 no bolso da bermuda. Gente, eu acabei de colocar a roupa toda pra lavar, pra bater aqui. Agora falta, vamos ver, né, se não aconteceu nada. Bom, molhou, né? O dinheiro molhou, vamos ver aqui. Gente, então, ele pediu, né, pra mim. Ele me avisou, né, dizendo que colocou a roupa pra bater. E aí, tava os R$ 200 na bermuda dele, gente. Agora eu vou procurar aqui com vocês. Uma dica que eu dou pra vocês, tá, gente? Que não tem, ó. Uma dica eu tirei agora, gente, agora. Ele me ligou agora do trabalho. Uma dica: verifiquem as roupas, os bolsos da roupa, antes de colocar na máquina. Cara, ele deixou aqui do lado, né? Só que ele não viu que tinha dinheiro no bolso. Vamos ver se tá aqui. Achei. Molhado, né? É óbvio. Deixa eu ver quanto que é. Ó. 100 é 200. E duas de 50. Gente, tava no bolso da bermuda. Ai, ai. Uma dica aí, né? Verifiquem o bolso, os bolsos aí antes de colocar na máquina. Gente, eu recém terminou de bater, agora eu vou estender essa roupa. Aí ele me ligou agora, né? Ele me ligou avisando que tinha deixado dinheiro na bermuda. Comenta aqui, gente, comenta se já aconteceu isso, de esquecer algum dinheiro dentro da calça, do bolso da calça, da bermuda. Comenta aqui embaixo. Colocar, né, gente, vou colocar pra secar agora. Tá quase seco, porque a máquina, né, é quase uma secadora também, sabe? Porque sai bem seca mesmo. Tô aqui na cozinha organizando algumas coisinhas. Ó, gente, fiz uma mudança aqui. Coloquei meu fogão pra cá, ó. Pino. Minha panela de barro. A minha chaleira. Aqui meu cantinho de chimarrão, né? Meus termos. A cuia tá ali e as outras cuias estão ali em cima. Eu não deixei aqui. Agora eu vou colocar papel toalha. Ó, a janela ficou bem aqui, ó. Ficou bem aqui perto da janela. Já que eu não tô usando o fogão a lenha, eu passei ele pra cá. Papel toalha tá aqui. Vou colocar aqui, ó, gente. É muito legalzinho, né? Porque aí já vai na mesa, né? Aí eu não gosto mais de usar daqueles... Eu usei muito tempo daqueles de parede. Agora eu tô usando esses aqui, que é bem mais prático. Leva a mesa, né? Então, gente, o meu fogão... Eu tô esperando terminar o gás. Porque o gás, ele... Porque eu não tô usando muito o fogão. O gás tá até durando muito, porque eu tô usando panela elétrica, né? Então, eu tô esperando terminar pra poder desfazer esse fogão. Então, ele já tá, assim, mais ou menos, né? E o forno também, gente, não tá muito bom, não. Então, vou esperar terminar o gás. Por enquanto, a gente não pretende comprar forno elétrico. Então, a gente... Vamos ver, né? Como é que vai ser. Vamos pesquisar o preço do fogão. Aí, eu uso mais air fry mesmo, né? Então, aqui, ó. Vou colocar aqui. Aqui, meus termos eu lavei, né? Lavei todos. Aqui meus mantimentos, a minha cuia. Essa aqui que eu tô usando mais agora, ó. Eu mostrei, né, até no vlog. Que eu tô usando mais.
minha panelinha de barro que eu uso. E os meus elétricos ficaram aqui. Improviso, né? Você sabe que é improviso, porque eu não vou comprar armário agora. Balcão, né? Pra colocar, porque é só na cozinha nova mesmo. Eu tenho que comprar balcão pros elétricos e balcão pro filtro, gente. Porque no verão, quando faz muito calor, a gente usa o filtro ali, né? O negocinho da água, porque ali é água gelada e água natural. Então é isso, tá? Mostrando aqui pra vocês como é que ficou. O piso da cozinha é bem limpo, né? Então é isso. Ó, tem bem lá fora. Ó o vento. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aqui é o cano do fogão a lenha. A gente nem tá usando. Esse inverno a gente nem usou o fogão a lenha. Depois é lá pra outra cozinha, eu acho, né? Bom, gente, tô organizando aqui o almoço. E, gente, tô fazendo arrozinho com salada de maionese, né? Batata e cenoura. E o arroz tá aqui. Daqui a pouco a gente já vai aprontar. Então, gente, nós compramos comida pronta, né? Um churrasquinho e um frango assado. Estava tudo muito bom. Eu fiz o arroz e a salada. Estávamos já almoçando. Então, eu decidi, né, passar um aspirador no quarto da minha filha. Ela já, né, colocou a roupa de cama dela, deixou organizado. Eu passei mais o aspirador rapidinho, porque o quarto já estava arrumado, né, gente? Então, a cama dela, essa roupa de cama ficou bem bonito. Ó, pessoal, parei um pouco. Tô passando o aspirador aqui no quarto da Camila, né? Passando rapidinho. A janela tá aberta, tá ventilando. Ó o solzinho que pega na cama. Top, né, gente? Muito bom, ó. Tudo organizado por aqui. Só passar o aspirador mesmo. Que ela, né, ela que coloca a roupa de cama dela. Ela adorou essa colcha. Ó, tudo. Ó o solzinho. Ó o brilho desse piso, gente. Esse piso a gente não vai trocar. Do quarto dela, vamos deixar esse, que é maravilhoso, gente. É muito fácil de limpar. E é brilho, sabe? Tem um brilho maravilhoso também, ó. Tem brilho. E aí a gente vai deixar. Ó, bem arrumadinho. Aí é muito bom, né, gente, ter o quarto arejado, né? Abre a janela, pega o sol. Tem que mudar o ar, né, gente? Ai, eu não consigo ficar em lugar abafado e sem ventilação. Bom, gente, já tá de noite, começou a chover, agora parou. Aí depois, outro dia, a gente vai naquela sorveteria lá, ó. Que é dia desses, tomar açaí, que eu adoro açaí, né? Então, gente, chegamos aqui na nossa mateira, ó. Mateira, né? A gente levou chimarrão. Chegamos pra comprar refri. E também compramos umas coxinha frita, ó. Que delícia. Vem aqui, ó. Aqui os combos, ó. Os preços. Balde médio, 95. Balde grande, 135. Ó. Esse aqui, gente, a gente já comprou, né? Outra vez. Que acho que até gravei um vlog aqui. Aí, se eu lembrar, vou deixar o card aqui pra vocês verem como é que é. Esse aqui é o médio, tá? Ó, vem as coxinhas assim, ó. Uma delícia, gente. É bem saboroso mesmo. Então, é nossa janta, tá? Nós chegamos agora à noite. Aí vamos agora... já tomei banho. Dá oi! Oi, pessoal. Eu comi X-Bacon. Bem bom, bem suculento. E... Então, a gente, né, chegou do Batuva. Então, a gente chegou do Batuva, né? Ó, tá noite já.
Então é isso, tá, gente? Ai, olha aqui, meu cachorro. Cadê? Tá olhando. Eu deixo a casa assim pra ventilar, né, gente? Porque tava fechada. Ó.